Poucas vezes se vivem acontecimentos como estes em León. Há menos de um mês de sua última visita à cidade, o primeiro Héctor Inácio López Tarso regressa com um Picasso, pero esta vez com Laura Flores como companheira. Em entrevista com Anne, o estrião habló sobre a alegria que isto lhe representa a seus 93 anos de idade. Vou a regressar a León quando vengo com um Picasso, bueno, lo importante es que tengo que apurar-me a estudiar-lo porque há meses que não hago la obra, e y no revisto a mi companheira para repasar linhas. Com la obra tenemos compromiso de hacerlo em 7 cidades y será um placer regressar a León, platico emocionado. Historia engarzada em Guanajuato. López Tarso adora venir a Guanajuato pues sus raíces estão em tal estado. Mi padre es de Moro León y mi madre es de Yuriria, ellos eran primos hermanos y se casaron a escondidas, dicen que los hijos de los consanguíneos salen lelos, pero ninguno de mis hermanos ni yo fuimos lelos, estamos bien. Te vou a contar a história de minha família. E eu sou Inácio López López porque mi padre era López Bermúdez y mi madre López Herrera. Los padres de mis padres fueron a hacienda dos sítios muy cerca de Moro León, la hacienda de Ojo de Agua y la hacienda La Calera. Esas dos haciendas eran de mis abuelos pues somos de Puraco y del Rumbo. Eu nasci em México em 1925, é o 15 de janeiro, allá por la Vila de Guadalupe, aunque eu digo que soy norteño milacrim. Su vida é o teatro desde pequeno. López Tarso se inclinou por las belas artes, e em suas memórias mais preciadas adora regressar ao tempo para hablar de sua paixão, é o teatro. Mi vida ha sido el teatro, pero rieto mucho cine, mucha televisión, pero lo que más disfruto, gozo lo que más frecuento es el teatro por los escenarios, porque el escenario solo te lo da el teatro, sin ellos no es teatro, no vale. Rieto em toda a minha vida 50 películas, algumas de ilhas de muito éxito como Macario, que foi a primer película que estuvo em festivales, nominada ao Oscar em Hollywood como melhor película estrangeira, justo e é o primer ano que em Hollywood se deram prêmios a películas estrangeiras para competir platico. Promete como ver López Tarso, promete como ver este sábado em ao Teatro Manuel Doblado com um Picasso, cujo trama se centra em la ocupação alemã em França, uma funcionaria de cultura que lo detiene para pedir-lhe que certifique se 3 de suas pinturas são autênticas. Essa é uma história que mostra a um pintor capaz de seduzir a seu inimigo, someter-lo e convertir-lo em seu mais fervente admirador. La obra é dirigida de Nueva Cuenta por seu amigo, o director Salvador Garcini, com quem ha compartido cena em vários projetos, entre eles, Los Albanios, de Vicente Lénero. Não será Gabriela Spenik, sino Laura Flores quem compartirá a cena com este grande actor. Inácio López Tarso, adelanto que se encontra trabalhando com seu irmão João Inácio em uma nueva puesta em cena. La obra é sobre gente de teatro, são a vida de dos actores, se lama, uma vida em teatro, e de um autor gringo. De a empezamos a prepará-lo, lá vai dirigir Salvador Garcini que is com que Henri trabalhado muito nos últimos anos, também estou com algo nos assuntos para cine, estou lendo um par de guiones para pose boas películas ultimamente, finalizou. No TLAPIRDAS obra, um Picasso, dia, sábado 14 de julho, Teatro, Manuel Doblado Funciones, 7h09h30 de la noite, custos, 250 a 500 pesos, algumas de las obras de teatro em las que ha participado Inácio López Tarso desde los anos 50.
asterisco La Celestina, asterisco Dom João Tenório, asterisco La Discreta Namorada, asterisco Saíra No de Bergerac, asterisco Hipólito, asterisco Doce Ombres em Pugna, asterisco Aeroplanos, asterisco Um Picasso, asterisco Eu Padre PLICULS Precalificato Crédito Paime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP, te damos resposta em 48 horas Y pudes disponer del dinheiro em menos de 10 www.premo.mx.